To myself, no I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf, so I'm over you. well, it's not that easy. Waking up. Vai, chega o rosto perto do meu. Isso. Marcou? Ai, marcou. Ficou muito legal. Que fofo. <laughs> ficou, ficou certinho. Agora vamos tirar a foto. Que tem ficar bem juntinho. Isso. Deixa eu ver. Ai, ficou muito bonitinha. Olha aqui. Ai, ficou mesmo. Depois você me manda. Já vou te mandar agora. Pronto. Agora a gente tem que terminar de pintar a decoração, senão o papai vai matar a gente. Ai, eu já tô cansado. <laughs> Larga de preguiça. Tá, tá bom. Vamos terminar de pintar. Quer um beijinho de energia? Ai, você lembra? Eu quero. Quero claro que eu lembro. <laughs> hum, eu quero mais, mais, mais. Do outro lado, do outro lado. <laughs> <laughs> na testa, na testa, na testa Ai meu Deus <laughs> Eu tinha esquecido Que esses beijinhos da energia Eram no rosto todo Hum, no queixo hum. Deu? Agora eu quero o super abraço do tetei. Hum, vem cá. Hum. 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 Tá com energia agora? Hum. Agora eu tô. Hum, então vamos continuar, senão a gente não vai terminar isso aqui nunca. Tá, vamos continuar. Ai, eu acho que é o meu. Peraí. Alô? Igor? Fala sério, quem te passou meu número, hein? Ah, tinha que ser o Jonko, né? O que é que você quer? Não, eu não tô afim de sair com você. Por que não? Não, não quero saber onde que você tá querendo me levar e... Onde? É sério? Sério mesmo? Ah, então eu vou. Que dia? Amanhã à noite? Tá, passa aqui em casa pra mim buscar. Tá. Tá bom então. Tchau. Você vai sair comigo? Sério? Ele vai me levar em uma competição de hip hop. Eu amo essas coisas. Você sabe. É, eu sei, mas com o Igor, sério? Ai. Ele não é de todo ruim. Até que ele é legal, às vezes, quando ele tá de boca fechada. Hum. Nem sabia que vocês estavam se falando. E não estamos, é que ontem a gente saiu junto com o de e com o Juncor. Tipo um date de casais? Não, não exatamente. Hum. Entendi. Ciúmes? O quê? Não. Só acho que você tem que tomar cuidado com as pessoas com quem você fica, viu? O Igor não é uma das melhores opções. Eu acho, até. Eu sei o que é bom para mim, tá? E eu não tô ficando com o Igor e se eu ficar com ele, sei lá. É porque eu vou achar que é o certo se eu fazer. Tá, né? Você é quem sabe. Eu não sou lugar não daria nem abertura. É, mas você não é eu, né, senhor Kim? É, verdade. Espero que você se divirtam amanhã. Se tem hip hop no meio, com certeza vai ser muito legal. Pois eu digo que se o Igor tá junto, com certeza não vai ser nada legal. Ele não é um porre. <laughs> você é amigo dele, pelo que eu me lembro. Já cansou de sair junto com ele com o Jonko? Por isso mesmo que eu sei que ele é deixado pra caraca. E agora eu nem sei mais se eu quero a amizade dele. E por que que você não quer mais a amizade dele? Porque eu não quero. Hum. Ah, vamos terminar mais pintar esse decoração logo? Porque eu já tô estressado já. Tá estressado com o quê, garoto? Com tudo, Rossô? Aqui com a vida, tá? Tô estressado com a vida. <laughs> tá bom, né? Eu não quero saber. Hoje eu vou botar os dois contra a parede. Jim, não. Você falou que eu deixei eles falarem no tempo deles. Ai, velho, mas quem rolou a som? Caramba. Sério? Será que o Junkui de mim acha que eu sou sonso desse jeito, deles ficarem se atracando dentro da minha casa e eu não perceber? Pelo amor de Deus, né? Logo eu, seu Kid <laughs> Ai, vida, mas deixa, deixa eles contarem. Deixa eles terem esse momento de revelação. Tá, vai, eu vou treinar como que eu vou fingir surpresa. Fingir que você é de mim e tá vindo me contar. Ah, pá, eu preciso te contar uma coisa. Eu e o Junku estamos juntos. <laughs> Meu Deus, de mim Como assim você e o Junku estão juntos? <risos> <risos> Tchau, Junco, Boa aula. Tchau, Tei. Boa aula pra você também. Vamos pra aula, meu amorzinho? Tô com saudade de você na sala. Eu já vou, professora. Tá bom, então. Vou ficar te esperando. E aí? E aí, Junco? Tá afim de dar um rolê com a gente? Eu não posso, eu tenho uma aula agora. Ai, é um nerdola mesmo, né? <laughs> Tão bebê, que fofo. Ai, Camila, cala tua boca, tá? Que eu não tô muito bom com você também, não. Ei, qual foi? Que palhaçada foi aquela que você fez lá, na frente do de mim, falando que eu não tinha falado que eu namorava e meio que insinuando que a gente tinha alguma coisa. Caramba, meu namorado ficou puto comigo, tá? <laughs> Ô, oh, meu amor, foi mal, eu só tava brincando. Só quis dar uma zoadinha, tá? Não era pra ele ter levado a sério. Uma brincadeira de mau gosto, tá? Que eu acho que ele tá desconfiado de mim até agora. Foi mal aí, cara. Que é idiota, você conhece ela. Mas, vamos lá, vamos ver. Eu tô com umas coisinhas bacanas aqui pra gente. Acho que você vai curtir. Minzão, eu não posso. Eu já perdi muitos dias de aula. E, tipo, eu não posso ficar faltando. Só hoje, qual é? Ai, ah, não vai falar que você prefere ficar numa aula chata do que curtir uma vibes com a gente. Você já deu umas mancadas com a gente no final de semana. Não saiu com a gente um dia. Até então parece que tá esquecendo seus amigos. Eu tô aproveitando o meu namorado. Porque daqui uns dias ele vai embora de novo. Tá aproveitando o seu namorado ou não tá conseguindo escapar dele sem ele descobrir o que, que você tá aprontando? <laughs> Cala a boca, idiota. É isso também. Eu sabia. Aquele garoto lá com cara de puritano. Tenho certeza que ele não deixaria você curtir uma brisa com a gente. E aí? Vai com a gente ou não? Hum. Cara, isso vai me ferrar na faculdade. Junko, dá uma relaxada, velho. É início de semestre ainda. Depois você recupera as aulas que você perdeu. Entra no carro, ah, vamos. Eu sei o que tu quer. Tá, tá bom, eu vou.